Oi pessoal, aqui é a Ana. Hoje eu trago mais um vídeo de Construct para vocês. No vídeo de hoje eu vou mostrar a como fazer o seu player correr com a bola e como fazer ele tipo dar um chute mais forte. Vou dar o player aqui. Então aqui, eu tenho aqui um player tal. Eu fiz ele assim simplesinho mesmo. Ali a minha bola nem é uma bola, é só um ponto azul. E daí conforme eu for tocar nela, ó, ela corre um pouquinho e para, tá vendo? Então eu consigo, ó, tipo, né, no caso num jogo, ir jogando. A velocidade aqui você muda, né? Eu coloquei ali, ele vai sair lá. Enfim, eu fiz o campo pequeno aqui. Então eu consigo correr com a bola, tá? Agora, se eu apertar aqui uma tecla A, ó, eu vou dar um chute bem forte. Daí vocês viram que eu botei a velocidade maior, então ele, tipo, ele deu um chute mesmo em vez de só estar correndo com a bola. É basicamente isso que eu vou mostrar como que faz. A como você mudar essa coisa da física, né? De você correr arrastando um objeto, tá? Então, eu já fiz aqui rapidinho só o fundo. Ó, aqui é um fundo, tá? O fundo é um sprite, né? Que é um campo. Aqui eu tenho o meu player, que eu coloquei ele aqui, uma animação parado, ele assim, paradão. Daí, correndo, é só duas animações assim, ó, ele andando assim. E o chute, que é uma animação assim dele mais chutando, né? Porque o correndo ele tá só assim, ó, com a perninha a menos, tá? E daí aqui no chute ele tá dando um chute maior. E beleza. E a bola eu fiz só um sprite azul. Eu nem botei uma bola. O ideal é você colocar uma bola com animação, aquela animação da bola rodando, rolando, quer dizer, para na hora que você dizer que quando ela tiver, né, andando ali, ela vai setar essa animação rolando dela para dar a impressão de que ela tá realmente rodando ali, não tá só um negócio azul rodando. Mas enfim. Aqui eu tô meio sem tempo, então vai assim mesmo. Então, beleza, eu vou aumentar aqui um pouquinho pra gente ficar ali melhor, né? Vamos colocar aqui então os behaviors, tá? No nosso player, no menininho aqui, ele vai ter o behavior de 8 direções. E eu vou desabilitar aqui a questão do ângulo, porque senão ele vai ficar de cabeça para baixo, tá? Deixa eu testar aqui. Ó, tá. Porque se eu não botar o ângulo, ele fica tipo de cabeça para baixo na hora que eu vou para cima, para um lado, ele dá uma confusão danada. Nele vai ficar só o behavior de 8 direções. Eu não vou colocar o behavior de física nele. Eu vou criar um sensor aqui, um outro objeto, para colocar o behavior de física. Por quê? Se eu colocar o behavior de física nele, ele vai interagir com a bola toda hora que eu encostar nela. Tipo, se eu encostar a cabeça assim, ele já vai empurrar. Se eu encostar a barriga, ele já vai empurrar. E eu quero que ele só empurre quando tocar o pé. Ele tá chutando a bola. Então, se eu tocar assim, tipo, na cabeça, ele não vai, né? Não, não dá. Então, pra mim, por isso que eu não vou colocar o behavior nele, senão, né, ia bater tudo nele ali. Então, eu vou criar aqui um sprite. Qualquer cor, tá? Porque depois vai ficar invisível, tá? Eu vou colocar uma cor clarinha aqui. Deixa eu colocar 100 aqui. Pra ficar realmente uma cor clarinha, pra não atrapalhar muito ali a visão. Mas isso daqui vai ficar invisível, tá? Então, esse daqui eu vou colocar mais ou menos aonde eu quero que fique, nos pés dele, tá? Eu vou deixar mais ou menos aqui assim, nos pés dele. E aqui, nesse behavior que eu vou colocar, nesse behavior não, nesse negócio que eu vou colocar o nome de sensor, eu vou adicionar o behavior de física. Cadê aqui? De física. E aqui no immovable tem que colocar yes, tá? E daí eu já vou colocar aqui na folhinha de eventos, ó. System every tick, todo momento. O sensor é set position to another. Ah, tá. Eu esqueci de botar o ponto de origem. Vem aqui no menininho. Aumenta aqui. Coloco aqui, tem o image point lá 00, né? Que é de todas as animações na 00 para ficar certinho. Mas cria aqui, ó, é um ponto de origem, eu já tinha até criado ali. Image point 1, e você vai colocar aqui no pé dele, tá? Não precisa ser aqui, tipo aqui mais ou menos no pé. E daí você aplica para todas as animações ali, que ele já vai aplicar para todos aqui, mais ou menos nessa direção aqui, que é o pé dele, tá? Então esse aqui é o image point 1. E aí agora sim. A todo momento, meu sensor set position to another objeto, que o objeto é o player, na image point 1. Desse jeito, perceba que aqui, ó, tá vendo que eu tô andando? Não tô com animação, mas ó, o negócio lá tá fixado nele, tá? Deixa eu colocar ali a animação, calma aí. A animação que eu falo é dele. Deixa eu ver se eu já coloquei o teclado aqui. Acho que já.
Vou colocar aqui quando o teclado keys down right, o player set animação. Ai meu Deus, set animação correndo e não está espelhado. Player not mirror head. E aqui no left. No left, ele está espelhado. E aí, quando ele não estivesse movendo, quando o player aqui, ó, is moving, que é o oito direções, mas inverte. Não, né? Tipo, não, quando ele não estivesse movendo, então ele vai setar a animação parado. Deixa eu testar isso aqui. Então, ó, vocês percebam que, ó, aqui, ó, agora eu tô andando, eu tô movendo, tá? Tipo, correndo, né? E o negocinho rosa lá, o sensor, tá sempre na perna dele. Então, eu vou colocar ali que eu vou fazer esse sensor, só vai interagir com a bola quando o sensor, ou seja, quando esse troço rosa tocar nela. Então, tipo, se eu tiver assim, tocar a cabeça, não vai interagir, porque, né? Eu preciso só tocar os pés na bola. Tá, beleza. Então, a gente já fez aqui essa parte aí dele andando pra lá e pra cá. E na minha bola, eu também vou colocar o behavior de física. Eu vou colocar o behavior de física na bola e eu vou colocar na bola o behavior de scroll to. Então a câmera vai estar com a bola. Então quando a bola for para lá, a câmera vai também. O player tem que ir atrás, né? Aqui na bola, o immovable fica não e aqui no negócio de colisão fica círculo, tá? Então, se você der um player aqui, você vai ver que a bola vai cair. Ó. A bola foi embora, porque ela tá com esse movable ali de não. Mas eu preciso deixar ela com esse movable de não, porque se eu deixar yes, eu não vou conseguir chutar ela, ela vai estar parada. Então, para quando eu começar o jogo, ela não despencar, eu coloco aqui que é system on start of layout. Isso aqui você pode colocar lá em cima, tá? Vou até colocar lá para cima. Eita, ferro. System on start of layout, a bola. Set World Gravity de zero. Ela vai ter a gravidade de zero. Então, quando eu der o player aqui agora, ela não anda mais. Ó, ela tá parada lá, tá? Deixa eu ver aqui se ela já tá. Não interage ainda. Eu consigo até carregar a bola, ó, mas eu não tô girando ela. Ó, tá, espera aí. Ainda não tô girando ela. Enfim, tá. Agora, vamos dizer aqui, quando o meu sensor colidir com a bola vai aplicar um impulso, não, como é? Aplicar um impulso a ângulo para a gente poder mudar o ângulo. Vou colocar aqui um impulso de 1 e o ângulo vai ser o do player, então é player.ângulo. Então, se o player tiver meio de ladinho assim, deixa eu ver aqui uma coisa. Ó, só que quando eu aplico o impulso, ela não para, ela vai rodar até o finalzinho. Mas quando eu toco, deixa eu ver se eu consigo tocar assim. Eu vou ter que mudar o ângulo do player aqui. É porque eu tirei o ângulo dele, tá? Mas se eu deixar o ângulo dele, ele vai estar todo torto, mas enfim. Ó, o ângulo dele aqui com esse negócio, ele fica torto. Aí você tem que vir naquele negócio de flip, not flip, e aí ó, ele vai, a bola vai chutar no ângulo que o player tá? Então, se eu tiver meio que correndo assim pra baixo, ó, ela tá muito rápida, eu não tô conseguindo. Enfim, a bola tá ali. Eu vou deixar aqui o. Deixa eu ver, eu acho que eu vou colocar esse 90 graus só. Deixa eu ver o 90 graus como ele fica. Ele ainda tá girando. Tá, eu vou tirar ali o coisa do ângulo, mas isso daqui. É questão do ângulo, você teria que mudar o seu player, a posição dele, mudar o ângulo dele. Tipo, quando ele for para a esquerda, ele vai ter, para cima, ele vai ter uma posição, para baixo, para poder ele ter realmente essa questão de girar, de andar assim em vários ângulos sem ficar todo torto, tá? É uma questão ali de oito direções. Mas vocês percebam que uma vez que eu toco na bola, ela vai embora. E essa velocidade ali é esse 1 aqui. Tipo, se eu colocar aqui 5, o impulso no caso de 5. E vim aqui, ó, tá? Quanto maior o impulso, mais coisa. Se eu colocar 0,5, ele vai estar tá mais coisa.
Mais devagarzinho. Aquela hora eu coloquei um e achei que ficou bom. Ó, 0,5 é assim, tá vendo? Bem fraquinho. Daí 0,1, 0,2, 0,00, ponto não sei o que, eu vou colocar um mesmo, tá? Porque eu acho que tá uma velocidade boa. Tá, só que como eu falei, a gente dá um impulso ali e ela vai embora. Então eu vou colocar aqui que o sistema espera um segundo e aí eu vou fazer ela parar. Para mim fazer ela parar, eu preciso inverter isso daqui. Se eu apliquei o impulso de 1, para parar, eu preciso aplicar o impulso de menos 1. Sempre o inverso. Se você aplicou 5, para parar, menos 5. Sempre o inverso, tá? Então, eu vou até copiar e colar aqui. Só que aí aqui, em vez de ser 1, vai ser menos 1. Então, ela vai rodar e depois de 1 segundo ela vai parar. Então, agora ela não vai mais. Ó, tá, 1 segundo. Você pode botar menos, pode botar 0,5 segundos, meio segundo, ó. Ela para, tá? Mas, deixa eu botar esse troço aqui invisível, esse sensor aqui, peraí. Mas com o segundo, basicamente, você tem que aumentar ali depois o layout e tal. Eu consigo ver se a sua velocidade do player tá conseguindo fazer, ó. Pode ser até um pouquinho mais coisa, que aí ele vai correndo e vai chutando ela, tá vendo? Então ele vai correndo com ela e vai embora. Então, beleza. Tá funcionando como você correr basicamente com a boia. Passei, ó, quando eu passo com a cabeça, ela não vai. Ela viu que eu passei aqui com a cabeça, ó, e ela não saiu do lugar. Por quê? Né? Porque eu botei o sensor de que só vai mover quando for o pé. Tá? Pode aumentar a velocidade ali, ou aumentar a velocidade do player também, para ele correr mais rápido, enfim. Agora vamos só fazer ele chutar. Para mim fazer ele chutar, eu vou fazer aqui que quando o sensor, igual ao de cima, colidir com a bola, sensor colidiu com a bola. Porém, eu vou colocar aqui uma condição que seria apertar alguma tecla. Vou colocar a tecla A, então seria a tecla do chute. Então, quando ele colidir com a bola e apertar a tecla A, vai ser a mesma coisa disso daqui. Vou até copiar e colar para a gente ganhar tempo. Só que eu vou aumentar o impulso. Então, se aqui era aquela hora lá era 1, né? Na hora que eu, ó, quando eu tocar na bola, quando o sensor tocar na bola, ele vai aplicar o impulso 1. Quando o sensor tocar na bola e estiver apertando o A, ele vai aplicar o impulso 2. Tá? E aí, para mim dar aquela a animação lá, eu vou dizer um evento aqui. Quando o keyboard keys down. Toda vez que o A for pressionado, o player seta a animação do chute. Então, ó, vou dar aqui o normal, como eu tava indo aquela hora, só encostei, ela foi e parou, agora eu vou dar o chute com A. Ó, ela pegou a velocidade, viu? Notem que ela. Não coloquei para ela parar quando ela for o chute. Então ela vai ficar correndo lá. Se eu apertar o A aqui, ó, eu dou só o chute sem nada, tá? Agora se eu chegar, ó, tá vendo? Só tô animando ali que ele tá dando chute. Se eu chegar perto e apertar, ó, ele dá o chutão e vai embora. Então basicamente é isso, tá? Aqui no chu aqui, ó, quando eu apliquei a força, eu não coloquei ela para parar. Para você parar, você repete isso daqui, coloca de novo o system, só que aí você aumenta. Como ele deu um chute muito forte, você não vai parar ela em um segundo, bota, sei lá, 3 segundos. E aí ele para. Como é? Não, isso aqui embaixo. E aí ele para. Eu não sei se com 3 segundos vai dar para você ver, porque eu não coloquei um layout muito. Aí é menos 2. Sempre para parar é o inverso, tá? Deixa eu tentar dar um chute aqui agora e. 3 segundos ela passou direto porque o meu layout está pequeno. Mas vocês entenderam, né? Depois de 3 segundos ali, se eu colocar 2, deixa eu ver se ela para. Parou. Ali no finalzinho do layout, mas parou. 2 segundos ela parou, tá? Então, assim, conforme você vai aumentando o impulso ou diminuindo o impulso, você faz com que ele chute mais ou menos, tá? E daí você pode colocar, né, uns obstáculos aqui, porque na hora que a bola bater no obstáculo, se ele for um. Se você colocar um outro player aqui, que for um físico também, quando bater nesse outro player, ela vai voltar pra você, tá? Então aí, tipo, ele roubou a bola e tal. Enfim, na verdade, o que eu ia mostrar pra vocês é a questão mesmo de você fazer um objeto, que é no caso aqui o player,
empurrar ou chutar um outro objeto, e essa questão da velocidade, de quando, né, o impulso é um toquinho pequeno, o impulso 2 é um toque maior. Lembrando que você pode colocar menos de 1, 0,5, 0,2 para ficar bem devagar ou bem rápido, tá? Bom, então esse era o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Beijos, até a próxima!